No Amazonas, em meio ao colapso do sistema de saúde, cerca de 50 entidades lançaram hoje um manifesto cobrando a adoção do lockdown no estado. Entre os mais de 12.500 casos confirmados no Amazonas, cerca de 57% estão em Manaus. No último domingo, o estado ultrapassou a marca de mil óbitos por coronavírus. De acordo com o um documento enviado pelas entidades, a situação no Amazonas foi agravada pela falta de uma política de distanciamento social mais dura, já que o decreto assinado pelo governador Wilson Miranda Lima, do PSC, não é respeitado. Como, por exemplo, o manifesto critica o setor empresarial por manter as atividades das indústrias locais em funcionamento, expondo os trabalhadores e seus familiares ao risco de contaminação. As entidades pedem à Defensoria Pública do Estado e da União, à OAB e ao Ministério Público ações exigindo a adoção do bloqueio completo nas ruas, o chamado lockdown em todo o estado. O manifesto cobra ainda a liberação de testes em massa, novos hospitais de campanha e a contratação temporária dos 263 médicos cubanos que residem no Amazonas. Também há um pedido para que a Caixa Econômica Federal aumente o número de postos em Manaus e estenda o horário de atendimento para ajuda emergencial. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.